Nayara e Tainara foram pegas de surpresa a caminho do trabalho. Tiraram os sapatos e se esconderam embaixo da marquise. Dá um jeitinho, né, para não poder molhar o sapato para poder ir trabalhar. A chuva foi de surpresa mesmo, viu? Nós não esperava a chuva. Não vai afinar por tão cedo. Vai chegar atrasado? E com certeza. Mas parece que dessa vez elas não chegaram tão atrasadas no trabalho. É porque em dia de chuva tem muita gente solidária. E eis que uma carona apareceu. Essa cordialidade toda só não acontece no trânsito. É aquela história do desaprende a dirigir. Vai entender, né? Chuva e motorista parecem não combinar, principalmente aqui em Goiânia. Na T9, os carros que subiam a T2 ficavam no meio do cruzamento, mesmo com o sinal fechado para eles. O pessoal está indo, mas não estão parando, né? Hoje passando direto o saleiro, mesmo estando fechado ainda. A baixada da T9 também teve aquela lentidão de sempre. Por toda a cidade, a chuva fez quem estava de carro e a pé atrasar em média uma hora. É por causa dos ônibus que não passam, né? Os ônibus não andam, nos trânsitos. Parece que quando chove fica pior, né? Os ônibus não pacam nos asfaltos, não andam de jeito nenhum. Deu desânimo até quem estava de bicicleta. Teve gente que mudou a rota indo pela avenida T63 e percebeu que não foi uma boa ideia. Essa motorista gravou o trânsito travado. Por incrível que pareça, a chuvarada do comecinho da manhã não atingiu a Marginal Botafogo. Foi bem fraquinha. E o trânsito seguiu com a velocidade possível por causa dos pontos de interdição e obras. Mas será que a chuva desta quarta foi uma prévia do que teremos em março? Por enquanto, a meteorologia diz que nessa primeira semana as chuvas não serão tão frequentes assim, mas podem acontecer de forma repentina. Por isso, não vale sair de casa desprevenido. Já a partir do dia 7, os dias ficam quase sempre nublados e a chuva volta com bem mais frequência. Por isso, uma sombrinha vai bem e paciência também. Daí, é só aproveitar o tempinho mais fresco. Não sou contra a chuva, não. Eu gosto muito da chuva.